wanted someone who would notice me. Yeah, I just wanna be great. Aí, gurizada, já entrei no chão aqui. Já dá pra ver aqui. Era um trecho que tava bem ruim que eu mostrei no vídeo anterior. Olha como é que tá aí agora. Saí do asfalto ali, entrei no chão. Olha como é que tá agora a patroladinha. Dá pra ver que é novo, tá vendo? Patrolado, ó. As beiradas da estrada, tudo aí já tá o rastro da patrola. Tá vendo? Ontem quando eu vim lá no finalzinho, ela tava finalizando ainda pra chegar na ponte lá. Ainda não tinha finalizado ainda. Já tava assim, um lado tava pronto, o outro tava meia banda. Tava quase finalizando. Deve ter finalizado ontem o patrolado. Mas já agilizou, hein? Você tá doido. Agilidade total aí. Só o filé. Só poeira bastante. Poeira tem bastante agora aí, ser darulho. Mas vai de buenas agora, viu? Agiliza aí, pega pra caramba aí. Né? Agiliza, pega, tia. Tava uma buracada grande aqui funda, né, cara? Agora ficou filé do joiado aqui, ó. Sol, ouro. Bacaninha. Vou puxar um pouquinho pra vocês acompanhar aí. Pra ver a diferença, né? Que eu passei outro viagem, tava bem ruim esse pedaço aqui. Agora a melhoria é grande. Melhoria grande. Olha que beleza! Tudo patroladinho, olha que maravilha aí. Ah, mas compensa muito vir por aqui, viu? É, distância que diminui agora patroladinho do jeito que tá aqui. Hora que se der uma chuvinha ainda pra assentar, vai ficar melhor ainda. Assenta a poeira, dá uma compactada, né? Pode ser chuva pesada demais, né? Mas uma chuva de boa, principalmente à noite, tiver passando pouca gente. Der uma chuvona à noite aí, ela dá uma compactada boa, fica só o filé, viu? Show de milhão. Show de milhão, mas tá só o ouro. Estamos chegando aproximando do rio já, da ponte que balança, mas não cai. É, balança, mas não cai. Ainda bem, né? Imagina se caísse, né? Tá louco, ó. O rio ali é fundo. Já estamos se aproximando, aqui já dá pra ver o aterro, tem um aterrozinho, uma lagada, a ponte tá logo aí. Depois da curva, já é a ponte. Chegandinho nela. Eu não sei qual é o nome desse rio aqui, cara. Não tem nome aqui na beira. Eu não sei qual que é esse rio aqui. Não sei te falar qual é esse rio. E não é pequenininho não, tá? É um riozinho até avantajado aí. Deve ser bom de peixe aqui, viu, gurizada? Deve ser bom de peixe. Passar uma hora mais cedo, eu vou parar aí já. Jogar umas linhadas aí de molinete pra ver se sai alguma coisa. Ali tem um cantinho de pescado do povo ali. Mas ali é do pessoal da. Tem um restaurantezinho aqui do outro lado, né? Então, ali é uma servinha deles pescados.
pegar o peixinho pra vender no restaurante ali fritinho. Chegar ali, vai ter um peixinho frito ali, com certeza ali. Pontezinha de madeira, passando devagarote, né, cara? Porque a bicha dá uma balangadinha. Aqui dentro a gente não sente, quem tá lá fora aqui vê. Ok. Mas bem certo ali. Aqui, ó, tem um restaurante aqui. Tirado aqui, não dá pra ver, olha ali, ó. Um restaurantezinho aqui do pessoal ali, na beira do rio. Tá vendo aí, ó? Tem um restaurantezinho bem bacanizado aí, bagual. Eu já comi uma vez aí, comidinha boa, rapaz. Peixinho frito, bem de boinha. Ok. Bagualado, tchê. Aí aqui agora, mais uns KMzinhos, nós estamos no esfarto ali do Marcelândia. Daqui pra lá já tava patrolado aqui no dia que eu passei. Deixa eu ver, 26. 42. 40. 14, 18 km dá. Do final do asfalto até na ponte. Eu acho que daqui pra lá mais 15, se não me engano. Daqui pra lá, se não me engano, mais 15. Olha aqui, até jogaram cascalho. Aquele dia que eu passei não tinha jogado cascalho ainda, ó. Tava só patrolado, agora já cascalhou aqui, ó. Tá vendo? Só o filé. Aqui pertence a Marcelândia, da ponte pra cá. Da ponte pra lá é município de Cláudia. Da ponte pra cá, Marcelândia. Aqui já tava feito aquele dia. Só os óleos. Beleza, bacanizado. Show de bola. Simbora que a boca é boa. Bora ali, bora ali, bora ali. Do lado de lá tem bastante fazenda já aberta, no caso, lavoura, né, milho. Do lado de cá ainda tem bastante pasto ainda. Do lado de cá ainda mais é pasto. Lá mais já pra frente ali começa a lavoura de milho de novo aí. Beleza, gurizada? Aí mais um pedacinho da estrada. Tudo certinho ainda, bem bacana, patroladão aí. Também de boinha, né? 40, 50 por hora. Não precisa correr, né? Que a viagem é, que a estrada tá boa. Bem de boinha, pra não ajudar. Que é chão, né? Por mais que esteja patrulhado, tem a diferença de nível de estrada, balança e tal. Então, bem de boinha aqui, não tem problema. 40 por hora agora aqui, ó. Bem tranquilinho, vai que é uma beleza. Só fazer um comentário ali. É, outro dia me disseram ali, ah, tu filmou caminhão da firma tal aí, como é que é isso aí? Não sei o que, filmando caminhão dos outros. Gente, o negócio é o seguinte. Aí o cara veio e reclamou porque eu filmei ele numa ultrapassagem errada aí. E é o seguinte, eu não filmei o caminhão de firma tal e nem fico filmando caminhão de firma tal. Eu tô fazendo meus vídeos diários, meus vídeos de estrada. Se você resolve fazer uma ultrapassagem errada e de repente cai no flagrante da minha câmera, não é culpa minha. Se você estiver trabalhando certinho, não vai ter problema nenhum. Agora, infelizmente, deu o azar, né, de estar fazendo uma ultrapassagem errada e daí cai no flagrante da minha câmera, você vai aparecer. Principalmente se for de frente comigo, igual aconteceu no dia que aconteceu aí, né? É um vídeo anterior meu ainda, é a última viagem minha com o caminhão do Nene, o Smurf. E eu tava vindo fazendo meus vídeos diários ali. Infelizmente, deu um flagrante de um cidadão ultrapassando uma lombada, faixa contínua, e deu de frente comigo. Eu tive que praticamente parar em cima da pista e ficou registrado, né? Isso serve até pra minha defesa. Porque se eu me vou, acontece aí de eu não ter conseguido parar a tempo, eu tivesse que sair fora da estrada ali. Se eu sair fora da estrada, eu tombava. Ou ia estragar pelo menos bastante o caminhão, porque lá não tem acostamento. Era a minha defesa. Você entendeu? Porque eu não vou bater de frente. Se der tempo de eu sair, eu vou sair fora. Você entendeu? Eu posso até tombar sozinho, mas eu não vou bater de frente. Não sou, tô ficando é velho, não é doido? Mas eu já teria filmagem pra minha defesa. Ah, porque se você for da estrada, ah, dormiu? Não, não dormi. O louco veio de frente comigo, pra mim não bater, eu saí fora da estrada. Então, se você não quer ser flagrado aí, trabalha certo. Trabalha certo. Faça sua ultrapassagem com segurança, que segurança salva a vida, como eu disse anteriormente. Então,
É só agir certo, não vai ter problema. Agora não adianta você cair no flagrante aí, numa ultrapassagem errada, e depois me ligar ou mandar mensagem pra mim, me criticando ou me ameaçando. Não vai adiantar nada. Entendeu? Não há lei que me proíba fazer meus vídeos. Eu faço meus vídeos com toda a segurança, com toda a cautela, preservando tudo que tem que ser preservado, né? Até porque se eu fizer errado, o YouTube me censura. Eu faço tudo dentro da legalidade. Eu tenho um produtor que produz os vídeos pra mim, que é um cara muito respeitado. Ele trabalha, é o trabalho dele, e ele faz esse trabalho com muito carinho e dedicação e respeito dentro das normas que tem que ser seguida. Agora, eu não tenho culpa se o cidadão está fazendo algo de errado e acha que só Deus que está vendo. Não, tem câmera para tudo que é lado hoje aí, vendo e filmando. Então, fica aí o alerta, trabalha certo. Trabalha certo, até porque isso faz bem para sua vida, para sua segurança, para sua família e para os demais que são usuários da via que você está trabalhando. Só trabalhar certo, que não vai ter problema nenhum. Ok? Fica aí o meu recado aí, desde já, muito obrigado. Desculpe-me se ofendi, mas é a realidade. Não adianta chorar depois. Beleza? Já estamos quase chegando na ponta do asfalto do outro lado ali, né? Descemos aqui embaixo, tem uma pontezinha. Subiu, já é o asfalto. Lá, beirandeando aquele mato, lá pra cada mata tem uma roça de milho. O lado de cá já é o asfalto. Já tá pertinho ali, ó. É, mas meus olhos enxergam, não sei o do celular, né? Mas tá perto ali já. Desceu ali, lá embaixo, faz uma curvinha pra esquerda, bem de leve. Daí já mais 1000 metros ali, estamos no asfalto ali. Acho que não dá 1000 ali da ponte lá não. Tá pertinho já. Voltando a falar ali da segurança das estradas e das câmeras aí, os flagrantes aí. Não vai demorar, o Brasil vai ficar igual lá na Europa. Os caminhões vão vir tudo com câmera e vai filmar 24 horas aí a ação do motora, ou seja, durante o seu trabalho, né? E isso servirá tanto para sua defesa quanto para sua condenação, igual é nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, se o motorista cometer um ato de infração e vitimar vidas, ele é punido. Em base, é usado as câmeras como prova contra ele, e ele é punido ao vigor da lei. Inclusive com prisão, e dependendo do alto do delito, até perpétua. Igual eu vi um vídeo de um caso do motorista que pegou o celular, se distraiu, o trânsito estava parado, ele bateu em vários carros e vitimou as crianças lá dentro de um dos carros. Se eu não me engano, 3 ou 4 crianças. E ele foi punido, foi a júri popular. Ele foi a júri popular, foi julgado e condenado à prisão perpétua. Então não vai demorar, vai acabar aqui no Brasil, vai chegar a esse ponto, porque é muita imprudência. Vai chegar ao ponto que as próprias seguradoras vão acabar exigindo. Igual já tem várias empresas que tem câmeras instaladas nos seus caminhões. Vai chegar ao ponto que vai acabar sendo uma exigência da seguradora. Escute o que eu estou falando. Esse futuro não está longe. Até porque nós já temos vários caminhões hoje saindo com retrovisores, com câmera e com tela no interior do caminhão, que monitora, para trazer um monitoramento lá fora. Você acha que essas câmeras não têm tecnologia para filmar e também trazer essa imagem para o patrão? Lógico que tem, basta querer transformar esse retrovisor, que é câmera, em vigilância também. Além dele estar vendo, né, te trazendo como o retrovisor, espelho retrovisor, ela está gravando também a movimentação ao seu redor, tanto para frente quanto para trás. Entendeu? E, ah, mas eu não vou trabalhar em caminhão quando tiver câmera. Então não vai, porque vai chegar uma época que vai ter em todos. Você entendeu? Isso vai acabar sendo virando exigência. Escuta o que eu estou falando. Mais pra frente nós vamos saber disso aí. Mas isso pode não demorar muito. Isso por conta de tanta imprudência que a gente vê nas rodovias hoje. Ué, você não vê aí nos estabelecimentos, tudo que é lugar que você entra não tem câmera? E por que você acha que no caminhão não pode ter? O caminhão é uma ferramenta de trabalho, e como qualquer um outro lugar. Então vai chegar ao ponto que se eu não trabalho, então não vai trabalhar, vai ter que mudar de profissão. E aonde você for trabalhar vai ter câmera pra te vigiar do mesmo jeito. Então, meus amigos, vamos trabalhar certo
para que esse futuro demore um pouco mais para chegar, porque senão vai chegar mais rápido do que a gente pensa. Estamos saindo no asfalto já, ó. Aqui já é o asfalto, quem vai para Marcelândia direita, nós vimos para o lado do Santa Helena, dobemos para a esquerda. Visualizemos a direita, não vem ninguém, visualizemos a esquerda, não vem ninguém. Podemos botar o carro na pista. Simbora, simbora. 42, 58. Mais 16 km. Não deu bem 16 porque tava 42, é 15,5 mais ou menos aí. Da ponte pra cá. Beleza, tchê? Cê vamos, com a ajuda de Deus, pegamos o asfalto e vamos botar marcha. Bacanizado, fica aí a dica aí, gente. Vamos trabalhar com responsa, com cuidado, que vai chegar um ponto que nós vamos ser vigiados até para dormir. Cuida! Boop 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 boop.